Tadjihao, sejam muito bem-vindos a mais uma What's Up in China. Desta vez vamos abordar as principais notícias ocorridas e os principais temas ocorridos esta semana que passou, do dia 29 de maio ao dia 4 de junho. Meu nome é Isabel Figueiredo Paula, tenho uma empresa chamada Oriented Asian Studies. Sou uma apaixonada pela China há mais de 25 anos. Então, vamos começar aqui por uma bombástica notícia para abrir esta semana das novas notícias. E a primeira e mais importante notícia que eu gostaria de partilhar convosco tem a ver com os voos da Capital Airlines. Os voos entre Portugal e a China retomam a partir deste mês de junho, após 6 meses suspensos. A partir do dia 11 de junho, a ligação aérea entre Portugal e a China vai ser retomada, com a frequência de um voo por semana, após mais de 6 meses de suspensão. Fonte da companhia aérea Beijing Capital Airlines confirmou à agência Lusa o reinício da única ligação aérea entre Portugal e o leste da Ásia. As autoridades da cidade chinesa de Xi'an, a capital da província de Shaanxi, suspenderam a ligação com Lisboa no dia 25 de dezembro, numa altura em que a região enfrentava um surto de Covid-19. A cidade retomou em 23 de janeiro os voos domésticos, mas manteve as ligações internacionais suspensas. A China mantém as fronteiras praticamente encerradas desde março de 2020. A Rússia está frustrada com o apoio insuficiente da China. A China diz que irá sempre defender os interesses do povo chinês. Quem é que não o faria pelo seu próprio povo? Poucas semanas antes da invasão da Ucrânia à Rússia, a China e a Rússia fizeram juras de uma parceria sem limites. Mas nas últimas semanas, os responsáveis russos têm vindo a manifestar alguma frustração nas suas interações com o governo chinês, em relação ao que consideram ser um apoio insuficiente na operação militar especial que começou há 100 dias na Ucrânia. Uma fonte ligada a Pequim, resumiu de forma sucinta a posição chinesa. A China já deixou bastante clara a sua posição sobre a Ucrânia e sobre as sanções ilegais aplicadas à Rússia. Porém, acrescentou a mesma fonte, compreendemos a situação em que está a Rússia, mas nunca iremos ignorar a nossa própria situação neste diálogo. A China irá sempre atuar de acordo com os melhores interesses do povo chinês. Uma notícia pouco positiva e com bastante descontentamento. Descarrilamento de TGV na China faz um morto e vários feridos. Um comboio de alta velocidade descarrilou hoje, este sábado, na província de Guizhou, no sul da China. O maquinista, infelizmente, morreu e vários passageiros ficaram feridos. O TGV que seguia para a província de Guangdong, também no sul do país, saiu dos carris cerca das 10:30, hora local de hoje, depois de atingir os destroços provocados por um deslizamento de terras perto de um túnel. Avança o canal público de televisão CCTV. A China planeia a última missão para completar estação espacial. Todas as informações incluídas são importantes
E, não, e importante levar em conta qualquer uma das informações que vos estou a passar por aqui. São informações retificadas, ilegalizadas, oficializadas por agências de notícias. A China liberta 113 milhões de euros em empréstimos para a construção de infraestruturas. O governo chinês pediu aos bancos públicos que libertem o equivalente a 113 mil milhões de euros em empréstimos para a construção de infraestruturas. 113 mil milhões de euros, visando contrariar a desaceleração económica causada pelas medidas de prevenção epidémica. Hollywood perde espaço no maior mercado de bilheteira do mundo, a China. A participação americana no mercado de filmes na China caiu de 47% para 9% em 10 anos, com avanço de produções locais. Alguns segundos do Top Gun, já ouviram? Eu vou ver hoje. Estreado por Tom Cruise, foram suficientes para chamar a atenção de fãs de cinema ávidos por detalhes. As bandeiras de Taiwan e do Japão, que adornavam as costas de Tom Cruise no filme original, que tinham sido iluminadas em 2019, reapareceram sem aviso nas telas de cinema. O detalhe chama a atenção porque vem da China, o maior mercado de bilheteiras do mundo. E há anos, Hollywood se esmera para não pisar o calo dos chineses e conseguir faturar fortunas. O facto é que o atrativo mercado chinês, que se tornou o maior do mundo em 2020, tem-se distanciado das megas produções americanas. Este filme não deve ser lançado na China Paramount Pictures. A China constrói a primeira barragem sem trabalhadores, peço desculpa, e com impressão em 3D. O setor de construção na China fez um novo avanço na automatização de obras com o projeto da barragem Yangzhou, uma hidroelétrica no sopé do Tibete, que pretende ser concluída em 2024. E tudo isso através do uso de inteligência artificial, utilizando escavadoras, caminhões, tratores e outros meios afins, sem um único trabalhador e elevando a parede de 180 metros de altura como camadas de impressões em 3D. O projeto é liderado pela Universidade de Tsinghua, que afirma que a construção desta barragem é semelhante a uma impressão em 3D, lançando um grande número de máquinas automatizadas que funcionam em uníssono. Xangai aliviou medidas rigorosas de confinamento na quarta-feira passada, finalmente. Os 25 milhões de residentes de Xangai vão poder circular em zonas sem casos de Covid-19 desde quarta-feira passada, após 2 meses de confinamento rigoroso, anunciaram as autoridades da capital financeira da China. Desde o dia 1 de junho, que os residentes que vivem em zonas sem casos de Covid-19, repito, poderão abandonar as suas casas, num dia em que as empresas e os transportes públicos também finalmente voltarão a funcionar. O Centro de Cooperação Internacional de Investimento e Comércio Sino-Português, com as letras CCIICSP,
foi inaugurada na quarta-feira passada, uma plataforma de negócios sino-portuguesa. Visa promover projetos de investimento e comércio entre Portugal, países de língua portuguesa e a região da Grande Bahia, a região de Macau. A sessão inaugural decorrerá em streaming com a participação de stakeholders públicos e privados, chineses e portugueses. Estejam atentos a quem quer apanhar esta inauguração e estas oportunidades, mega oportunidades de negócios. Atenção, atenção, estejam atentos àquilo que se passa na China e no mundo. A Universidade São José em Macau lança a plataforma de aprendizagem de português. Na China, há mais de 250 mil alunos a aprender português. Isto é uma aposta reforçada devido à pandemia da Covid-19, disse hoje à Lusa um dos responsáveis do projeto Português à Vista e Portugal à Vista da China. A plataforma, cujo lançamento está agendado para esta segunda-feira, vai ficar disponível para as centenas de alunos do curso de tradução chinês-português e da disciplina de português em geral, mas também aberta para todos os docentes e alunos fora da Universidade de São José, em Macau. Duas curiosidades para quem gosta de modernices tecnológicas. O tradutor Vasco M3 da Vasco Electronics é um tradutor de voz eletrónico que vai salvar todos os viajantes. Há mais de 70 idiomas disponíveis, desde o mandarim ao norueguês, e tem internet gratuita e ilimitada. Assim, já podem comunicar com 90% da população mundial. Tem um senão, tem um custo de 269 €. É um ótimo tradutor e vai funcionar muito bem para os alunos de mandarim que precisam de um dicionário. E para terminar as notícias de hoje, terminamos também com outra notícia tecnológica. A Google, imaginem que cria uns óculos smart que faz tradução simultânea. Não sei dizer o que isto é, mas estou curiosa. A Google apresentou os novos óculos smart que unem a realidade aumentada e tradução em tempo real. Na prática, a tela integrada à lente consegue exibir o texto do que está sendo dito noutro idioma. Num vídeo de demonstração, a empresa mostra o equipamento em funcionamento durante uma conversa, em que ele traduz as falas do mandarim para o inglês de maneira imediata e simultânea. Este vídeo deixa claro que os óculos tradutores do Google são apenas protótipos. Deste modo, o nome oficial do produto ainda não está indefinido. Pode ser uma oportunidade de sugerirmos à Google um nome para os seus óculos smart, com tradução de mandarim para português imediata. E desejo-vos a todos uma excelente semana. Usufruam o máximo possível da vida, porque, como se diz, a vida são 2 dias e o carnaval são 3. Uma excelente semana e uma continuação de Joe Mo, Kuala. Um bom fim de semana. O meu nome é Isabel Figueiredo Paula e despeço-me mais uma semana sobre What's Up in China.